Pessoal, tudo bem? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. A dica de hoje é o seguinte: tem muitas pessoas que estão sofrendo aí com problemas. Às vezes, por exemplo, você vai atualizar seu jogo da Steam, não quer atualizar, dá erro, dá tipo de um loop, fica essa. Tá, vocês estão observando a seta do meu mouse? Esse risquinho verde aqui em cima, que indica disco, né? Ele fica aqui embaixo. Aí ele tá lá atualizando, tá baixando o arquivo. Vamos supor que aqui tá... Aqui no caso, aqui no meu 21, um exemplo, 21 GB/21. Vamos supor que ele tá em 29. Aí, de repente, ele começa, ele volta a barrinha azulzinha lendo. Só que daqui a pouco ele fala para você que não baixou nenhum arquivo, os arquivos estão inexistentes, ou coisa do tipo, e fica um loop infinito e não sai mais disso, tá? Hoje eu vou ensinar vocês como resolver esse problema, tá? Infelizmente eu não tenho nenhum aqui comigo. Para estar mostrando para vocês aqui ao vivo, tá certo? Mas vou fazer aqui na palestra para vocês verem como que é, tá ok? Então vamos lá. Vocês vão clicar com o botão direito do mouse no jogo que está dando problema para você. Pode ser aqui mesmo, tá? Ou pode ser lá na sua biblioteca também, tá certo? Você vai clicar aqui, ó. Botão direito do mouse, vem aqui em propriedades, clica aqui, botão esquerdo. Agora você vai vir aqui, ó, em arquivos locais. Você tem um desinstalar o jogo, remover pasta de instalação, tá certo? Vamos aqui navegar pelos arquivos para você saber onde é que está o seu jogo. Aqui já está me falando aqui em cima, ó, está no disco local D, tá certo? Normalmente fica no disco local C, tá bom? Mas vou fazer nesse meu disco, depois eu vou mostrar para vocês o disco local por padrão como que fica, tá? Vou clicar aqui, ó. Tá certo? Pronto, ele abriu aqui pra mim. Tá bom? Vocês podem ver aqui, ó. Eu criei uma pasta Steam, né? Aí vem Steam, Steam aplicativos, Steam Apps, Common e Dying Light, que é o jogo que eu tô pra resolver o problema. Tá certo? O que vocês vão fazer? Você vem aqui na pasta Common, você vai ter que usar aqui todos os jogos. Aqui no Dying Light, você clica no botão direito do mouse e clique em renomear. Abrindo aqui, ó, você vai fazer isso aqui agora, ó. Você vai renomear ele. Pode colocar um número, qualquer letra, um número. Eu vou colocar número 1. Aí você dá Enter. Tá certo? Só que normalmente ele não aceita, tá ok? É porque ainda não abriu o jogo. Tá, mas normalmente ele não aceita, ele vai dar erro, né? Ele não vai aceitar. Aí, para que vocês consigam renomear a pasta, você tem que fazer o seguinte: você tem que fechar o seu Steam, tá? Vocês vêm aqui, ó, na área de trabalho, clica aqui no ícone aqui, ó, perto aqui do reloginho, clica no botão direito e clica em sair, tá bom? Aí vocês conseguem renomear a pasta. No caso, eu consegui porque não está em uso, mas se tivesse em uso, eu não ia conseguir, tá bom? Aí vocês vêm e renomeia o arquivo, como eu fiz no começo, mas depois vocês fecharam o Steam. Ok, pessoal. Então vamos lá. Continuando aqui. Aí você vem e renomeia a pasta. Agora você vai abrir seu Steam normalmente. Em menu iniciar, né? Hoje ele lê do Windows no teclado. Clica no Steam,
Vamos abrir o Steam agora. Vai demorar um pouquinho porque acho que é porque eu tô gravando. Tá bom, pessoal? Aí só ter um pouquinho de paciência. Você tem certeza se é o arquivo mesmo? Olha lá, 32,3 GB, é isso mesmo. Deixa eu abrir aqui a janelinha. Prontinho. Aí conserta meu controle. Bom, agora nós vamos simular uma desinstalação, tá? Para resolver esse problema, é necessário que você simule uma desinstalação. No caso, não existe esse mecanismo aqui na Steam, tá? Nós vamos fazer um agora. Renomeando o arquivo, você vem aqui no Daylight agora na no seu sua biblioteca mesmo, ou lá mesmo onde a gente estava no Downloads, tá? Ah, bom, agora ele sumiu daqui, né? Vem aqui na biblioteca, clica com o botão direito do mouse, clica em propriedades, você vem aqui arquivos locais, você vai clicar em desinstalar o jogo. Opa, pera aí, mas vai desinstalar o meu jogo? Calma, ele só vai simular mais instalação, tá certo? Desinstalar, lembra que nós renomeamos o arquivo, para isso que serve a renomeação. Desinstala o jogo. Prontinho. Ó, vou até aqui abrir a pasta, anota aqui, ó. Ah lá, os arquivos continuam aqui, tá certo? Feito isso, ainda com ele aberto, não precisa fechar, pode ver aqui, ó. Ele tá certinho para instalar, tá? Ah, vamos pô, ah, mas minha internet é 1 MB, é muito lento, vai levar séculos para baixar. Não se preocupa, por isso que eu tô te ensinando você fazer isso, tá bom? Aí o que você vai fazer? Você clica botão direito do mouse ou dá uma clicadinha, ele também abre lá, mas vou mostrar para vocês na prática, ó. Vem clicar em botão direito do mouse, vem aqui, escolhe renomear. Aí você vai colocar o nome lá correto do jogo, tá ok? Vou apagar só um aqui que eu coloquei, por isso que eu ensinei vocês a fazer isso. E dá enter, pronto. Vou minimizar até para vocês verem. Ó, agora vem aqui instalar. Clica aqui. Ó, nota que ele vai colocar aqui, ó, instalar em deslocar o C, Programa Files, né? Programa Files é 86 Steam. Não, vamos colocar o diretório onde ele estava, ó. Ele estava na letra D. Então vamos colocar na letra D, tá? Porque senão você vai ter que baixar tudo, certo? Ó, escolhe aqui letra D. Clique em avançar. Aceita os termos. Prontinho, ó. Olha lá, descobrindo arquivos existentes para Daylight, ó. Nota que não está instalando, está descobrindo arquivos, tá ok? Aí você aguarda um pouquinho. Ele vai demorar um pouco, não sei se é porque eu tô gravando, tá, pessoal? Peço desculpa aí. Ah, eu quero aproveitar o ensejo também, olha, encarecidamente deixe o seu like. Inscreva-se no canal que você não é inscrito e acione o sininho para saber mais novidades como essa, tá certo? E divulgue o máximo que vocês puderem com seus amigos, nas suas redes sociais, isso aí ajuda muito o canal a crescer, tá bom, pessoal? Que não é só o canal crescer, mas às vezes tem pessoas que possam estar passando por esse mesmo conflito que eu passei, que você também passou, tá bom? Isso ajuda aí a espalhar o conhecimento aí entre nós aí, tá ok? Vamos aguardar ele, né? Vai demorar um pouquinho. Talvez eu faça um pequeno corte, tá, pessoal? Se demorar muito, para o vídeo não estender muito, porque eu não gosto de fazer um vídeo muito grande. Vamos aguardar mais um pouquinho. Eu demoro um pouco, pessoal, porque ele está verificando todos os arquivos para ver se todos eles estão lá mesmo na pasta. Aí quando ele terminar de ler toda aquela barrinha ali, aí ele já sai do ícone de instalar, já fica disponível para a gente jogar, tá ok? Vamos aguardar aí mais um pouquinho. Se você quiser fazer outras coisas aí, que não mexa na HD lá, que ele tá fazendo esse conserto aí, vocês podem estar tá fazendo, como ver vídeo, navegar, enfim, dependendo do seu computador, se for não for muito fraco, né? Tá bom? Vai lembrar também, pessoal, se você tiver algum outro jogo que esteja causando esse mesmo conflito na Steam,
Pode estar fazendo esse procedimento também com outros jogos, tá? Depois que você fez com o seu aí, tá bom? Que vai funcionar normalmente, ele vai atualizar, ele vai, os outros jogos vão conseguir se instalar também, enfim, tá certo? Deixa eu dar uma olhadinha aqui. Aí tem o jogo Street of Rage que eu comprei ontem. Parece que ele tem uma atualizaçãozinha aqui para fazer. Depois nós vamos testar para ver se resolveu o problema, né? Se deu tudo certo, quando atualizar, clicar para atualizar o Street of Rage, ele vai atualizar normalmente, não vai dar mais aquele loop infinito que estava dando aqui que eu falei para vocês no começo. Clicar e fechar aqui. Isso aqui já é o suficiente, né? Pode até fechar a pasta também onde está o jogo, tá, pessoal? Não tem necessidade de deixar ele aberto. Pode fazer isso aqui, ó. Pronto. Só aguardar agora e terminar de fazer o reconhecimento dos arquivos, ou descobrimento no caso aqui. Pode notar que não está baixando nada, ó. Tá 0/0. Falta 40 segundos para terminar. É normal, tá, pessoal? Dependendo do jogo, demora até mais que um pouquinho mais que isso, tá? Não se preocupem em contar isso daqui. O importante é os segundos estando. Os segundos diminuindo, tá? Que nem estava acontecendo normalmente, né? Parecia de 1 hora ia para 2, depois ia para 3, ia para 4, daqui a pouco ia para 24 horas, depois ia para 1 dia e 24 horas, e 2 dias, e assim sucessivamente virava um loop, né? Mas aí no, agora quando ele está diminuindo, o tempo tá correto. Agora se estiver aumentando é porque deu loop infinito, tá bom? Vale ficar mais uma dica aí. Prontinho. Pronto aí. Tá normal, ó. Terminou de baixar da internet. Tinha que falar baixar, mas na verdade não baixou nada, tá, pessoal? Os arquivos já estavam aí. Ele só fez, ele apenas fez o descobrimento de arquivos, ó. Clicar fechar, pronto. Vamos lá na biblioteca. Olha ele aqui, ó. Prontinho para jogar. Certo? E ainda tá atualizado, ó, lá. Atualizado há 2 dias, ó. Prontinho, ok? Agora vamos aqui no downloads, ó. Tem um aqui para atualizar também. Clica aqui na setinha. Tava esse programão, mas clica aqui para vocês verem. Já atualizou, ó. É que a minha internet, pessoal, é 1 GB por segundo, tá? Minha internet aqui ela é sem limites. Operadora Net, aí quem quisesse se mudar, migrar esse plano aí, né, de 50 mega para 1 GB por segundo aí de velocidade aí, só entrar em contato lá, tá bom? Depois eu faço um vídeo explicando como fazer. É isso aí, pessoal. Aí tá aí a dica. Espero que vocês tenham gostado, né? Eu vou até, ó, vou fazer um teste para ver se vai funcionar normal. Vamos lá? Clicar em jogar. Ó, o novo DLC, ó, The Nightlight. Depois eu vou dar uma olhadinha nisso aqui, ó, não sei se ele já instalou. Pronto, pessoal, tá abrindo normal o jogo aí. Ah, depois se vocês quiserem aí, eu vou estar fazendo um vídeo aí desse jogo aqui. Desde do seu prólogo, né? Vocês estão acompanhando aí, tá ok? Você que não é inscrito, inscreva-se, acione o sininho para saber mais novidades. É, me ajuda a divulgar aí na rede social, tá ok? E é isso aí, deixa eu sair daqui. Pronto, pessoal, tá normal, ó. Pessoal, vou ficando por aqui com mais uma dica aí. Espero que vocês tenham gostado. E até o próximo vídeo. Valeu!